Bom dia, Brasil. Bom dia, Ana. Saudades da senhora. Senhorita Pitança. Bom dia, Maria Clara. Saudades. Bom dia, Gustavo. Bom dia, João Gabriel. Bom dia, Ana Flávia. Bom dia, Juliana. Bom dia, Karen. Bom dia, Isa. Melhorou, Juliana? Bom dia, Fernanda. Bom dia, Luan. Ronaldo Aulas. Bom dia, Letícia. Gente, desculpem o meu atraso aí. Mas é porque eu estou na escola, a internet está oscilando muito. Bom dia, Malu, tudo bem? Gostei do bom dia, hein? Bom dia, Dona Tamires. Saudades também, Maria Clara. E aí, Juliana, melhorou? Está melhor? Sim, que bom. Bom dia, saudades também. Bom dia, professor. Gostei do grito, hein, Isabelle? Bom dia. E aí, gente, tudo bem? Amanhã dois tempos, hein? Vamos lá. Só um minutinho aqui, porque hoje eu quase pirei aqui com essa internet, hein, gente? Por isso que eu entrei atrasado assim. Só um minutinho. Ih, gente, aula de literatura com o tio Ronaldo, hein? Professor, Oi. consegui os livros. Já chegaram os livros que a gente vai usar. São Ah, é? todos. Gente, ó, lembrando, né? Tá com fome, carinho, também. Gente, a Letícia tá dizendo que os livros dela chegaram. Quem não tiver podendo comprar, todos os livros de vocês têm como baixar pela internet, tá? Todos os livros. Se deram bem no ano. Eu achei muito. Eu gostei do o De livro do qual, Auto da Letícia? Do Compadecida. Auto da Compadecida? Ele é muito parecido com o livro, até as falas mesmo. Sim. Não que eu tenha pego o livro e dado uma lida no final dele. Claro que não. Eu não fiz isso. Ele é maravilhoso, né? É assim. E é engraçado, então é bem fácil de ler. É, né? Um minutinho aqui, tá? Agora foi. Deixa eu ver aqui, ele tá falando comigo. Vamos lá. Bom dia, Gustavo. Carol Conká. É, né, Gu? Índice máximo de rejeição. Cara, estou com fome já. Eu também, Isabelle, também estou com fome. Letícia comendo, mastigando desse jeito. Cara, economia, sim, eu já baixei. Maria Luísa está esperta. Isabelle, dessa vez eu vou baixar o livro. Isso aí, Isa. Força, foco. Gustavo, estou com fome. Cara, é cheiro de comida. Deixa eu presente aqui. Ai, Júlia. Oi. Oi, Júlia. Então, turma, vamos lá, né? Vamos começar a falar mais ou menos. Olha, Letícia, gente. Letícia, por favor, né? Não tem mais uma padaria aqui para comprar nada, desde 7 horas sem comer nada. Então vamos lá. E me vem Letícia com foto do biscoito, gente. Amendoim. Falta de respeito com o professor, gente, isso. Né? Mindinho, vou comer churrasquinho de panela. Que delícia, Júlia. Fazer algum negócio abrir aqui, o negócio não abre. Hoje a internet não está me ajudando aqui. Meus pais nem estão em casa. E... Professor, Oi? o senhor vai dar que matéria hoje? Eu? Literatura. Ah, tá. Valeu, valeu. Quem está falando comigo? Maria Luísa. Ah, tá bom. Lembra que eu tinha combinado com vocês? Porque aqui eu vou ter um recurso melhor que a internet? Ah, sim, agora eu lembrei. Então, estou esperando ela funcionar. Agora vai. Ei, agora vai. Ronaldo, te amo. Oi?
Não ouvi. Gente, estão vendo o compartilhamento? Eu disse que eu te amo. Ah, eu também, obrigado. Vamos ao compartilhamento? Estão vendo, gente, o compartilhamento? Então, tá bom. Então, olhem só, gente. Vamos ver quem é o Ariano Suassuna, né, Manuano? Ó, é um paraibano porreta, é um cabra macho danado. Olha uma frase célebre dele, gente. Em algumas ocasiões, lanço mão do riso para me defender, porque como sertanejo não gosto de ser visto dominado pela emoção. Olha isso. Ele está dizendo então o quê? Que ele lança, ele não ri, ele é sisudo para se defender, porque na cabeça dele o sertanejo é sério, é um cabra macho, né? Olha só, gente, Ariano Suassuna, ele nasceu em João Pessoa, então cidade da Paraíba, em 16 de junho de 1927. É um dramaturgo, romancista e poeta brasileiro, né? Na capital da Paraíba mesmo que ele nasceu, João Pessoa. Ele é filho do ex-governador João Suassuna. Ariano é um dos mais importantes dramaturgos brasileiros. Autor dos célebres Auto da Compadecida e A Pedra. Opa. E A Pedra do Reino, né? Um defensor militante da cultura brasileira. Bem, turma, como vocês estão vendo, a palavra militante está na moda, né? Se bem que aqui ele é um militante, mas é alguém que fala com educação, que tenta mudar, transformar com educação e sabedoria, né? E não com aquela gritaria toda. Seu nascimento acabou por ocasionar a parada de uma procissão que ocorreu em frente do Palácio do Governo do Estado. Olha isso, gente. O nascimento dele foi algo tão importante, até porque o pai era governador, né? Que interrompeu uma procissão. É importante frisar isso, por quê? Porque nessas cidades do interior, das regiões Nordeste, até de Minas Gerais, no Sudeste, tem essa coisa, né, de acompanhar o cortejo do defunto, né, do sepultamento, e tem essa coisa também da procissão, né, que é muito recorrente, né? Gente, lembrando que nós vamos falar da questão da fé, mas aos olhos da Igreja Católica, né? Nós vamos falar da questão do bispo, né? Do clero, como que vai se comportar do padre, né? Aos 3 anos de idade, Ariano passou por um dos momentos mais complicados de sua vida com o assassinato de seu pai em Rio de Janeiro. Por motivos políticos, durante a Revolução de 1930, o que obrigou sua mãe, Cássia Vilar Suassuna, a levar toda a família a morar na cidade de Taperoá. De 1933 a 1937, Ariano residiu em Taperoá, onde fez seus primeiros estudos e assistiu pela primeira vez a uma peça de mamulengos e a um desafio de viola, cujo caráter de improvisação seria uma das marcas registradas também da sua produção teatral. Aí, gente, houve uma entrevista, né, de uma revista. Vocês estão vendo aqui, gente, no Teatro Cacilda Becker, era a peça O Santo e a Porca. Eu assisti isso na Academia Brasileira de Letras, quando eu estava fazendo faculdade de letras, gente. Gente, vários artistas na plateia, sem falar que é de graça, né? Então, olha como que ele fala aqui, ó. Olha o que ele diz sobre as peças que ele escreve. Comecei a escrever com 12 anos. Escrevi um conto horroroso. Meus irmãos até brincavam comigo, e era verdade, porque comecei mesmo no teatro a escrever tragédia. Só passei a escrever comédia a partir de 1951. Meus irmãos então diziam
que no meu teatro morriam todas as personagens. Eu tinha escrito uma peça e só escapava um. E ele dizia: suicido-me por solidão. Aí eu fui prestar atenção e até nas minhas comédias, na mais conhecida, O Auto da Compadecida, morre todo mundo. Desde 1990, Ariano ocupa a cadeira número 32 da Academia Brasileira de Letras, cujo patrono é Manuel José de Araújo Porto Alegre, o Barão de Santo Ângelo. Em 1993, foi eleito para a cadeira 18 da Academia Pernambucana de Letras, cujo patrono é o escritor Afonso Olindense. Em 1956, ele afasta-se da advocacia. Olha isso, gente, era direito, né? Se torna professor de estética da Universidade Federal de Pernambuco, onde se aposentaria em 1994. Em 1976, defende sua tese de livre docência, intitulada Onça, Castanha, Ilha, Brasil, uma reflexão sobre a cultura brasileira. E nós temos várias imagens do Ariano Suassuna, né, turma? Olha o Auto da Compadecida aqui, gente. Lembra disso? Do filme na Globo? Chamamos João Sim, esse Grilo, é bom. chamamos de Cor, né? É uma peça de teatro em forma de auto. O que seria uma peça de teatro em forma de auto? O auto é dividido em atos, entenderam? Primeira encenação foi em 56, em Recife, Pernambuco, né? É uma comédia do tipo sacramental que põe em relevo problemas e situações peculiares da cultura do Nordeste do Brasil. Insere elementos da tradição da literatura de cordel, apresenta traços do barroco católico brasileiro, mistura cultura popular e tradição religiosa. Esta peça projetou Suassuna em todo o país e foi considerada, em 1962, por Sábato Magaldi, o texto mais popular do moderno. Ariano Suassuna. Ele foi um líder, gente, de literatura popular nordestina, né? Tem como fundamento da sua arte buscar a junção daquilo que há de mais popular na arte do seu povo e mesclar com o que chamamos de literatura acadêmica. Ou ir ainda ir mais longe, mesclar a linguagem teatral à prosa e à poesia, e assim fortalecer a cultura popular brasileira. Suassuna foi o idealizador do movimento Armorial, que tem como objetivo criar uma arte erudita a partir dos elementos da cultura popular do Nordeste brasileiro. O que ele quer dizer com isso, gente, com esse movimento Armorial? Ele vai envolver o cinema, ele vai envolver o teatro, a arquitetura, as artes plásticas, a dança, música e, é lógico, a literatura. Essas artes irão se unir e formarão o movimento Armorial, é onde eu misturo todas as manifestações de arte em uma apresentação. Isso é bem interessante, né? Eu costumo usar, gente, o movimento Armorial nas minhas aulas de literatura. Eu misturo todas as manifestações artísticas para poder representar a literatura, né? Então, quem são as personagens, né? Lelê, você pode ler para mim, por favor? Está aí? Aqui. Você pode ler para mim. Todas as personagens do Auto da Compadecida revelam dimensões alegóricas. Cabe salientar que grande parte das personagens não apresenta nomes próprios, são títulos. Mesmo as que são nomeadas como padre funcionam como figuras Só um alegóricas. minuto, Lelê. Turma,
Vamos entender o que que é alegoria, né? Vamos entender o que que seria alegoria. Então, olhem só, turma. Alegoria dentro da literatura nada tem a ver Alegoria dentro da literatura, turma, nada tem a ver com carro de carnaval. Alegoria em literatura é quando eu me refiro a isso aqui, ó, o padre. Exemplo, todo mundo, personagem tem nome, Antônio, João, Joana, Maria. Só que o padre, ele nunca tem nome. Ele vai ser representado por uma força, por uma representatividade da Igreja Católica. Então, o padre, no caso, o professor. É como se não desse o nome, eu só me refiro ao padre como padre. Isso é uma alegoria. Estão entendendo o que que é? Entenderam, turma, o que é? Sim. Eles não têm nome, mas eles são personagens importantes na história de qualquer jeito. Sim. Já, Karen. Continua, Lelê, por favor. Por meio das quais são satirizadas e criticadas as diversas classes que compõem os estratos sociais. Ok, meu anjo, obrigado. Vamos lá, Malu, lê para mim e eu vou parando e vou explicando. João Grilo, é assim que se fala? Isso. João Grilo é o protagonista. Atua como criador e deflagrador de todas as situações que se desenvolvem na peça. Representa a figura típica do Quengo, nordestino sabido, embora analfabeto e amarelo, pálido desnutrido. Gente, vocês estão vendo? Olha só, vocês já ouviram a palavra quenga aqui no Rio de Janeiro, né? Quenga seria prostituta. Já a palavra quengo nada tem a ver com prostituição. A palavra quengo no masculino é um nordestino sabido. Cuidado para não falar bobagem aí, hein? Cuidado para não colocar as significações das palavras e gerar confusão na vida de vocês. Vai, continua o Malu, por favor. Habituado a sobreviver e a viver a partir de artimanhas e pequenos golpes, trabalha na padaria. Sua grande queixa é não ter tido tratamento adequado dos patrões, o padeiro e sua mulher. Quando adoeceu, foi ignorado por eles que tratavam o cachorro com bife passado na manteiga. É, gente, João essa era a Grilo. reclamação dele, né? Que os patrões o tratavam mal e dava pão com bife na manteiga para o cachorro. Aí ele ficou louco, né? Vai, Malu. João Grilo não é ladrão, mas defende-se como pode. Por isso, quer se vingar dos patrões que o ignoraram durante a doença e quer enganar o padre de quem não gosta. Porém, não planeja suas ações, age conforme a situação que se lhe apresenta. Não tem uma alma ruim, pois é porque não dá para ler o final, para mim. Pois na hora final perdoa o mal que lhe fizeram. Muito bem, Malu, obrigado. Vamos lá, turma. Chicó, quem pode ler Chicó para mim? Vai, Karen. É Chicó, companheiro constante de João Grilo, que o torna participante e cúmplice de suas artimanhas. Chicó, amigo leal, envolve-se nessas artimanhas do amigo, mas por solidariedade do que por convicção própria. Chicó é um mentiroso incorrigível,
Entretanto, se mesmo Jesus, Manuel, afirma na cena do julgamento que está de olho nele por causa das histórias que conta, suas mentiras não prejudicam ou prejudicam ninguém. Sim. Ô, gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu entrei no horário que tinha que entrar na agenda ou eu entrei bem antes? Você entrou uns 10 minutos depois. Eu entrei uns 10 minutos depois, né? Eu não sei o que está acontecendo aqui. Eu não sei, gente, por que está assim. Hoje é quarta, né? Hoje não é quarta? É. Ué, gente, será que tem alguma coisa errada? O senhor tinha que entrar 10h50, mas o senhor entrou 11 horas. Sim. Hoje é quarta, né? Sim. Eu acho que eu troquei, gente. Eu acho que era para eu entrar num outro horário com vocês e eu entrei com vocês na hora do primeiro ano. Acho que teve alguma coisa assim. Vai, Karen. Padre João, o bispo e o sacristão. Essas personagens encarnam a simonia. É a simonia. Olha isso, gente. Simonia. É a corrupção do clero da Igreja Católica, vai. Corrupção clerial em oposição ao frade. Figura simples e bonachona, que não participa do círculo de cobiça dos demais religiosos. Uhum. Além da simonia, ao padre, ao sacristão e ao bispo pairão várias acusações, como a soberba, a leviandade, a subserviência às autoridades, a arrogância, a velhacaria e a preguiça e roubo à igreja. Tá, é soberba, tá, cara? Ô, Karen. Ô, gente, não é soberba, não, é soberba. Então, olha só. Vocês estão vendo aí que vai passar um crime, que é a simonia, né? Que é uma corrupção de bispos e padres, né? Para poder conseguir alguma coisa. Antônio Moraes. Tamires, vê para mim, por favor. Antônio Moraes. Com foro de nobreza, orgulhoso de suas origens ibéricas, representa a aristocracia dos senhores de terra, resquício do coronelismo nordestino. É um fazendeiro às antigas, Cônscio. De sua ociosidade senhorial. Por isso, despreza aqueles proprietários que trabalham. Sua autoridade decorre de seu poder econômico, que faz com que a ele se curvem os políticos, os sacerdotes e, claro, a ralé. Então, olha só, gente. Lembra da política dos coronéis que vocês estudaram com a Jaqueline? O coronel ele tem muito dinheiro, os fazendeiros. Então, eles acham que podem mandar e comprar todo mundo por causa do dinheiro que eles têm. Tá? Continua para mim, Tamir, por favor. Padeiro e sua mulher. Essas personagens encarnam a explosão da burguesia aos desfavorecidos, como é o caso de João Grilo. O casal é satirizado pelo exagero de traços. A submissão do marido, constatando a sua prepotência da mulher. A dedicação da esposa aos animais, suas infidelidades conjugais, até mesmo com desclassificados sociais. Como Chicó, a exploração dos empregados em oposição à superproteção ao cachorro. E a evidência de que o casal fica unido apenas por medo da solidão. Ok, obrigado, meu anjo. Severino do Aracaju e o Cangaceiro. Quem pode ler para mim, gente? Você pode ler para mim, Gustavo?
Ah, não, Ana Flávia, leia para mim, Ana, por favor. Tá bom. Severino do Aracaju e Cangaceiro. Embora seja um personagem cruel, sádico e violento, os atos de Severino e de seu comparsa são justificados. Severino se viu enlouquecido quando a polícia matou-lhe a família. Tem fortes princípios, como o de não matar sem motivos, mas só para roubar, para garantir seu sustento. Além disso, recrimina o assanhamento da mulher do padeiro. Suas ações, portanto, ganham foro no plano moral. Olha só, gente. É engraçado, né, turma? Porque, assim, ele pode roubar, matar a família dos outros e roubar. Mas, quando é a dele, ele fica chateado, né? Fica nervosinho, mata. Continuando. Ana Flávia, meu amor. O encorado e o demônio. Esses personagens simbolizam o instrumento da justiça, representado por Manuel. Ok. Manuel. Vai, Luan. Luan, Igor, vamos. Espera isso. Calma aí. Deixa eu me arrumar aqui, calma aí. Vai, Luan. Ah, vai tomando. É o Cristo Negro que tanta polêmica causou na época em que a peça, fora escrita e, de certa forma, ainda causa. Fora escrita, A intenção é mesmo de despertar comentários, chamando a atenção para o fato de que, para ele, tanto faz um branco como um preto. Justo e onisciente, atua como julgador final dos vícios. Velhacaria ou velhaçaria? Velhacaria, simonia, arrogância, preguiça. Meu Deus. Preguiça. Do preconceito e do falso testemunho. Gente, é claro, né? Raciocinem comigo. Quem é que vai, né? O Cristo é negro. O Cristo pode ser, gente, da cor e do gênero que eu quiser, né? Mas as pessoas têm aquela questão que o Cristo é branco, com cabelo liso, comprido. Aí vem Cristo negro na igreja, né? Na igreja, não no filme, no livro. Cristo vem negro. A Compadecida. Isabelle, você pode ler para mim, por favor, meu amor? Pode ser você, Lelê, então? Qual? Pode. Tá. O quê, Pedro? Jesus Negro? Vai, Isabel. Desculpe, Letícia. É para ler o primeiro tópico, né? Aham. Uhum. A Nossa Senhora invocada por João Grilo será aquela que lhe dará a segunda oportunidade da vida. Ok, leia o segundo, Caio. A mãe, né? Ela é a santa, ela é a compadecida. Mesmo sendo Jesus Cristo, ela vai interceder, né? Ela é a mãe. Vai, Caio. Funciona efetivamente como mediadora plena de misericórdia, intervindo a favor de quem nela crê, como protagonista. Ok. Vamos lá, Maria Clara. Maria Clara não, é... É, Maria Clara. Nas palavras de Carlos Newton Jr., Suassana constrói um painel da sociedade rural nordestina no qual membros... O que houve, gente? Um minuto. Travou. Eu é uma maluquice. Meu Deus, qual que é essa? Tá, o bagulho do Zoom, $14, mano. Pode ir? Pode. Constrói um painel da sociedade rural nordestina no qual
Deus, tá bravo hoje, hein? Um minuto, gente. Desculpem, tá? Vai, agora sim. Constrói um painel da sociedade rural nordestina no qual membros de todas as classes sociais podem ser contemplados. Ok. Quem mais pode ler? Ao ter como protagonista da trama um homem do povo, o autor não só toma posição ao lado dos desfavorecidos, como se mostra coerente com o projeto estético que vem desenvolvendo desde as suas primeiras peças. É, o Auto da Compadecida prioriza, portanto, a situação daqueles que se encontram na posição inferior e social. Por isso, a protagonista não se identifica com aqueles que detêm posições de mando. Alinhada à ideologia dos soletos de cordel. Gente, o que está acontecendo aqui, gente? A peça focaliza a sociedade do ponto de vista dos desprivilegiados. Gente, deixa eu ver uma coisa aqui. Ô, gente, olha só, é o segundo ano que está aqui, gente? Não, mas entrou duas pessoas que não são daqui, tipo uma tal de Maju e um tal de Eduardo Araújo, não sei o quê. Não, eu acho que é o mesmo link. Que deve estar entrando. Mariana... Qual foi, Mariana? Não, gente, nada disso, não. Às vezes o link foi errado. Eles não fazem isso, não. É... Sim, o link foi mandado errado. Não, Mariana, não precisa desculpar, não. É porque a próxima aula é comigo. O que, que houve? É, foi engano? Foi o mesmo link? Não, Gustavo, não é nada disso. Terceiro ano eles não fazem isso. Obrigado, Letícia. É, foi errado, Mari? Foi isso que aconteceu? Fala para o seu professor. Será que eu mandei o link, o mesmo link do nono para o segundo, para o terceiro ano? É porque o senhor mandou isso aí. Aí, eu, como eu achei que tivesse fechado a sala, eu entrei, entendeu? Entendi. Mas aí pode ficar, que aí daqui a pouco eu vou pedir para o oitavo, o nono ano sair, e aí eu começo a aula de literatura do terceiro ano. Eu sabia que tinha uma coisa errada. Eu ainda perguntei para o oitavo ano, para assim, que horas que eu marquei? Lembra o oitavo, o nono ano? Que eu falei isso com vocês? Sim. Sim, né? Pode ficar, Mariana. Eu vou ver o que eu vou fazer aqui. É... Então, turma, eu vou já acabando aqui, né, para até poder dispensar vocês para o terceiro ano. Calma aí. É... Aqui no caso, gente, nós temos os personagens, né, João Grilo, Chicó, um quadro com o que cada um fez, né? O que, que o ato cada um fez. Karen, você estava me perguntando se isso é um resumo, né? É, eu posso mandar isso para vocês, ou vocês podem também estudar pela aula, né? Olha aqui, gente, o vocabulário. Ah, isso é comigo? Vou fazer um chamado pessoal, inverso, garanto que ela vem, querem ver? Ele está recitando, olha como que o João Grilo é. Vai, minha Nossa Senhora, Mãe de Deus de Nazaré, a vaca mansa dá leite, a braba dá quando quer, a mansa dá sossegada, a braba levanta o pé, já fui barco, fui navio, mas hoje sou escalé. Eu fui menino, fui homem, sabe, falta ser mulher, o encorado. Vai vendo a falta de respeito, viu? Aí João Grilo de novo, gente. Falta de respeito, nada, rapaz. Esse é o versinho de canário pardo que minha mãe cantava para eu dormir. Isso tem nada de falta de respeito. Já fui barco, fui navio, mas hoje estou escalera. Já fui menino, fui homem. Só me falta ser mulher. Valha-me, Nossa Senhora, Mãe de Deus de Nazaré. Ele declama isso o tempo todo, no ano. Isso é muito bacana, né? Obrigado, Kai. Beijo, turma. Então, nono ano, vocês podem sair da sala, tá, gente? Beijo para vocês. Tchau, professor. Tchau, Lili. Um beijo. Tchau, Pedro. Tchau. Tchau. Tchau, professor. Tô com saudade. Também, Júlia. Tchau. Tchau, professor. Tchau. Tchau. Tchau, tchau.
Lele, eu acho que tem um outro link, não tem? Mariana, eu acho que tem um outro link. Eu vou sair daqui. Você recebeu outro link? Tchau, professor. Tchau, Marcela. Não, eu recebi só esse link só. Calma aí que eu vou pegar e vou mandar um link para você rapidinho. Aí você manda lá na tua turma. Pode ser? Ok. Só um minuto, meu amigo. Tá aí, Mariana, ainda? Estou. Então tá, eu já vou mandar o link para você, tá? Não, pode falar. Ela perguntou se você pode responder na agenda, Suzana. Eu vou falar agora. Tem alguma coisa na agenda que você pediu, acho. Vou colocar. Como é que eu vou fazer aqui, Flávio? Você pergunta para ela lá. Tá. Mariana, eu vou te mandar o link, hein? Tá horrível a internet daqui, Mariana. Vê se foi, Mari. Copiou? Copia, Mariana, e joga no grupo, tá? Tá, beijinho.